Avanços tecnológicos, impulsionando a indústria espacial. A indústria espacial tem sido impulsionada por constantes avanços tecnológicos que têm permitido a exploração e a expansão dos limites do espaço. Esses avanços têm revolucionado a forma como concebemos e operamos veículos espaciais, satélites, sondas e outras tecnologias utilizadas na exploração do cosmos. Com cada novo avanço, novas fronteiras são exploradas e novas possibilidades se abrem. Um dos principais avanços tecnológicos na indústria espacial é o desenvolvimento de sistemas de propulsão mais eficientes e poderosos. Motores de foguetes mais eficientes permitem que as espaçonaves alcancem velocidades maiores, reduzindo o tempo de viagem e aumentando a capacidade de carga. Além disso, novos conceitos de propulsão, como propulsão iônica e propulsão a plasma, estão sendo desenvolvidos. Proporcionando opções mais sustentáveis e econômicas para viagens espaciais de longa duração. Outro avanço tecnológico importante é a miniaturização de satélites. Antigamente, os satélites eram grandes e caros, limitando sua disponibilidade e acessibilidade. No entanto, com o avanço da tecnologia, os satélites agora podem ser projetados em tamanhos reduzidos, conhecidos como nanosatélites e COBESATS. Esses satélites menores são mais acessíveis em termos de custo e permitem uma maior flexibilidade e diversidade de missões espaciais, desde observação da Terra até comunicações e pesquisa científica. Além disso, os avanços tecnológicos têm impulsionado o desenvolvimento de sistemas de comunicação mais eficientes e confiáveis. O uso de constelações de satélites em órbita baixa da Terra, como os projetos Starlink e OneWeb, está revolucionando a conectividade global, permitindo acesso à internet em áreas remotas e melhorando a comunicação em tempo real em todo o mundo. Esses avanços também têm impactado diretamente a indústria aeroespacial, melhorando a segurança e a eficiência das comunicações entre as aeronaves e os sistemas de controle de tráfego aéreo. Além disso, a evolução das tecnologias de sensoriamento remoto tem possibilitado a coleta de dados mais precisos e detalhados sobre a Terra e outros corpos celestes. Satélites equipados com sensores avançados são capazes de capturar imagens de alta resolução, mapear recursos naturais, monitorar mudanças climáticas, estudar a atmosfera e muito mais. Esses dados são cruciais para a compreensão e a tomada de decisões informadas sobre nosso planeta e o universo ao nosso redor. No entanto, esses avanços tecnológicos também apresentam desafios. A rápida evolução tecnológica requer investimentos significativos em pesquisa e desenvolvimento, além de atualização constante das habilidades e conhecimentos dos profissionais envolvidos na indústria. Além disso, a segurança cibernética e a proteção dos ativos espaciais se tornaram preocupações cada vez mais importantes, exigindo sistemas de proteção avançados contra ameaças digitais. Em conclusão, os avanços tecnológicos têm sido impulsionadores fundamentais da indústria espacial, permitindo a exploração e a expansão contínuas do espaço. Com sistemas de propulsão mais eficientes, miniaturização de satélites melhorias nas comunicações e sensoriamento remoto avançado, a indústria espacial tem se beneficiado de tecnologias inovadoras. No entanto, a evolução rápida da tecnologia também exige um compromisso contínuo com a pesquisa e o desenvolvimento, bem como a atenção aos desafios de segurança cibernética. Com cada novo avanço a indústria espacial abre novas fronteiras para a exploração, a pesquisa científica e o avanço da humanidade no espaço.